aí, galerada, tô aí com mais um vídeo. O vídeo de hoje, vocês sabem que tá chegando a época da festa de São João. E a gente trouxe as fogueiras pra vocês escolher. Tem a que tem a Maria e o João lá em cima. Não sei, a Maria, não sei. João. É, Maria e João. Aí tem essa que é a 2. A 2 eu não curti muito. Nem eu. Também estranho. Daí vocês deixem aí no comentário desse vídeo, 1 ou 2. Oi, quebrei. Galerinha, ó, se vocês quiserem que eu ensine vocês a fazer isso aqui, eu ensino. Só vocês deixar hashtag 3. Daí eu ensino vocês a fazer aquilo ali. Ô Thiago, por Que? que só uma tem o João e a Maria? Porque eu fazendo os dois dá muito trabalho. Entendeu? Não, fogueirinha, Eu tá. sou o guardão. Tô aí com o Vitor. Opa. Eu não sou o Vitor. Tá quem? Eu sou o teu guarda. Meu guarda. Vai, eu vou pular. Eu vou pular dali de cima com uma elitra. Ali de cima. Ah, quase acertei em ti. Quase, Vitor, disse quase. Que sem graça. Morri. Não morri não, tá louco? Tô no criativo, caramba. Como é que eu fui morrer? Meu Deus. Tá bifando a minha elitra. Tá bifando, cara. Minha elitra, tá bifando. Pula em cima do jegue. O cara tá bifando. Caramba. Deixa eu vir lá de cima, duvido bifar.